Deus. Nossa, quem será que mandou? É anônimo? Cruzes? Boneca feia? Nossa, quem ia mandar isso? Deve ter sido alguma brincadeira. Mau gosto. Deus, como é que ela veio parar aqui? Ai, meu Deus, será que o Pedro vai estar lá? Pior que eu vou chegar super atrasada. Eu tô super nervosa, já estou suando. Olha isso. Já tá brilhando a minha pele. Acho que não foi nada. Vou lá. Eu preciso descobrir mais sobre essa boneca.